2010 siamo partiti con questo progetto, abbiamo realizzato nel 2010 ma l'abbiamo coltivato dal 2004, questo progetto di produrre energia elettrica utilizzando gli effluenti zootecnici. Poi successivamente, dopo 2 anni, ne abbiamo realizzato oggi un altro e oggi abbiamo 2 impianti di energia elettrica che utilizzano biogas derivato in parte da effluenti zootecnici e in parte da insilati di cereali. Todo empresário rural, todo agricultor, ele tem que pensar em sustentabilidade. A gente não pode... Então, nosso solo sempre fica coberto por palha. E com essa cobertura vegetal, com essa cobertura de palha, a gente vem vendo o solo melhorando de qualidade. Isso aí você está incorporando matéria orgânica no solo. Nós vamos recolher essa palha e dentro de uma termoelétrica queimar essa palha para suprir as cidades e as empresas ao redor. We constantly look at places where waste may be occurring in the business. A lot of the fresh crops require quite a large amount of water. So now we are only extracting water from winter flood water into storage reservoirs ready for summer use. I think over the last 10 years we've reduced our consumption something by 30% per square meter of crop grown. Сейчас в последнее время мы перешли на минимальную, даже некоторые вышли нулевой технологии. Гербицид и сеян без флажков. My name is Dave Moore and I'm a farmer. Я агрикультор. Sono agricoltore. E a firma.